Fala aí, galera, beleza? Six aqui novamente, cara, e eu não acredito que vou jogar finalmente Devil May Cry 5. Essa aqui é uma demo exclusiva do Xbox, né, galera, que foi anunciada agora na The Game Awards, né? E aliás, parabéns ao God of War aí por ter levado o grande prêmio deste ano. E foi anunciada então uma demo exclusivaça, né, cara, pro Xbox aí. E eu já estou com ela aqui, acabei de baixá-la, né? E vou estar jogando aqui com vocês e abrir uma tela aí. Não sei o que aconteceu, vai abrir uma demo? Ah, tá, vai aparecer aqui novamente, né? E cara, pra quem acompanha as live streams lá na Twitch, aliás, siga lá. Eu já venho falando bastante desse jogo, né, cara? Que tô muito empolgado. Aliás, quero trazer aí em live o Devil May Cry 1, 2, 3 e 4, né? Vamos ver se vamos conseguir aí. E também tem série do DMC, né, que é o reboot, né, o reboot aí do Devil May Cry, que eu gostei bastante, tem a série aí no canal, e cara, aquele jogo eu amei, sério, é muito da hora, cara. Então, a demo tá em português ainda, né, cara, que da hora, mano, vou poder jogar, já que não pude jogar nos eventinhos lá, né, e bora lá então, galera, pra um novo jogo, e vou... Caraca, velho, eu tô doido, mano, eu tô doido, que eu finalmente vou jogar esta belezinha. E aliás, saiu um novo trailer muito foda, mostrando aí o gameplay do Vi, que vai estar também aí no 5, né? E mais algumas outras coisas, um trailer mais ou menos de 4 minutos e pouco, que vimos ao vivo na live, inclusive, foi muito massa, né? E vamos ver então, galera. Eu não sei se essa. That's it. No more wheels from here. All right, guess I'm walking then. Yo. Check it out. What? And this is? From Morrison. I think it's his manifesto. Beleza, galera, vamos lá. Guia de controle, abre o menu pausa, nananã, para checar os comandos. Também pode checar os controles, ananã. Tá. Beleza, galera. Então, ó, primeira vez que eu vou estar jogando. Confira os controles a qualquer momento. Travar o alvo, ataque próximo, ataque com tiro, Devil Breaker. E pular, nananã. Overture azul, demolidor, onda de choque. Cerbera verde, agilidade, área superior. Aérea superior. Então, beleza, galera. Nossa senhora, que gráfico foda, velho. Meu Deus, cara. Olha esse chão, cara. Que isso, cara? Nossa, então, ó, primeira vez jogando aqui, galera. Eu tô muito empolgado. Esse jogo aqui é um dos que eu mais estou aguardando aí pro ano de 2019, junto com uma caralhada de jogo que vai sair, inclusive Sekiro, né? Que, oh, meu Deus, né? Eu tô ficando doido, cara. 2019 vai ser muito pica, velho. Isso é louco. Aliás, sigam lá na Twitch, galera, que todos esses jogos, lançamento, eu vou estar jogando ao vivo lá na Twitch. Claro, depois eu vou trazer vídeo no YouTube, né? Mas, pô, é mais legal vocês jogarem lá, interagir, me xingar ao vivo, né? Tá, vamos ver o Devil Trigger aqui. Não, é, Devil Trigger é a música, né? Que inclusive teve performance ao vivo lá na The Game Awards. Então, orbe vermelha aí, ó. Uma pedra mágica vermelha que de sangue demoníaco cristalizada troca por novas armas e talento. Enfim, né? Caraca, velho. Nossa, o jogo tá muito lindo. Eu tô jogando no Xbox One X, né? Não sei se tem diferença pro Xbox normal, mas deve ter, talvez já na demo, não sei. Mas acho que o jogo mesmo. Ah, tô segurando o B aqui. É, o jogo pediu pra eu fazer isso aqui, eu já fiz, né? Ah, mano, você é louco, cara. Tô muito empolgado, velho, pra jogar esse joguito aqui. Ah, tá, é verdade, os bracinhos dá pra gente jogar nos outros, né, velho? Ó, top. Pegar mais orbe aqui. Eu não sei se eu tenho que fazer esse bagulho desaparecer aí, mas vamos lá pra cima deles. Eita, que esse jogo tá bonito demais, hein? Que loucura! Ó a música, vai tocar a música? Ah, tá, agora sim, ó. Devil Breaker. Pressione o B para atacar com seu Devil Breaker. Sofrer danos ao executar este ataque, destruirá seu atual Devil Breaker. Tá. Ah, a musiquinha, galera. Nossa, véi, que foda! Segurar com sol. O ataque irá torná-lo mais poderoso, mas destruirá seu Devil Break. Então, que é o braço, né? Tá ok. Mano, a Capcom tá abusando dessa música já, tá ligado? Mas é muito foda, cara. Ah, tá pedindo pra apertar o Devil Break aqui. Eu tô já querendo culpar já, velho.
Cadê os bichos? Pior que essa música é pica mesmo, né, velho? Ah, eu troquei o braço, né, mano? Pera aí, será que eu tenho que voltar pro... Acho que é, os dois não tem nome, né? Deve brincar o esquema aqui. Quero pressionar e segurar aqui pra ver. Ó, tô segurando. Da hora, velho, da hora, da hora. Bom, não sei se vai sumir isso aí da tela. Sumiu, beleza. Meu Deus, que jogo lindo, galera. Ah, eu tenho que travar o alvo, né? Nossa, mano. Caralho. Eu não achei que essa música fosse tocar em game, cara. Muito massa, cara. Puta que pariu. Ah, deixa eu ver aqui se dá pra centralizar a câmera, dá, né? Caralho, o que eu fiz aqui, mano? Dá pra pegar braço. É tipo, é estranho, cara, esse lance. Uó! É estranho esse lance de pegar braço mecânico, tipo, jogado pela rua, né, cara? É tipo, um braço mecânico dando sopa aqui, né? Tipo, what the fuck? Mas tudo bem, né? Vamos lá, olha lá. Pressione LB, consome Devil Ray, remove e detona seu braço, perdendo Devil Ray em seu pente. Então, né? Tem isso aqui, né? Aí é um jogo com a legenda do tamanho decente, né? Porque ultimamente os jogos estão vindo com as legendas minúsculas, tá ligado? Eita, preula, o que tá pegando aqui, velho? Cara, esse jogo tá muito lindo, mano. Que isso? Ah, a música de novo, velho. Pô, a Capcom realmente tá apaixonou por essa música também. Cara, eu tô viajando. Caralho, o bicho não morre, velho. Cara, eu tô fazendo uns bagulho muito louco aqui, tá? Ah, dá pra travar a mira assim, né? Ah, legal. Nossa, finalmente. Aí já ia tocar a música de novo lá, velho. Eita! Orbe verde, uma pedra mágica verde, fluido, demoníaco, cristalizado. Pegue e recupere um pouco de vitalidade. Beleza, vamos lá, galera. Só achei um pouco invasivo, né? Essa parte do Devil Breaker ali, aqui na direita, né? É bem grande, né? Não sei se eles vão mudar isso depois. Mas, tipo, tá certo que some, né? Como sumir, mas eu achei meio feio. Talento Overdrive permite que o usuário libere eletricidade pela palma do Devil Breaker. Se a eficácia varia se o inimigo estiver no ar, caído ou perto de uma parede. Tá, não deu tempo. Tá bom, vamos ver aqui. Pressione com... Pressione para soltar uma onda de choque na frente. Pressione nananã, rapidamente. Agora com... Eu não sei se é Gerbera que chama ou Gerbera. Acho que é Gerbera, né? Mas enfim. Só solta um raio de energia no chão. No ar, as ondas de choque se acumulam nas pontas dos dedos para formar um laser penetrante. Que ricocheteia no chão. E nas paredes. Rapaz... Pera aí, deixa eu ver. Como que eu troco aqui mesmo? Sem detonar? Eita! Cara, tem tipo um motor na espada aqui. Tá, beleza. É, explodir troca, mas não sei se tem como trocar... Ai, caralho. Nossa, eu tô apertando o botão de desviar do Darksiders, velho. What the fuck? Uou! Kerberos! Nossa, velho! Caralho, é muito foda esse! Ele falou Kerberos, né? Kerbera, sei lá. Bom, enfim. Cara, achei muito pica esse, hein? Olha lá a música de novo, mano. Não vai ser assim no gameplay final, né, mano? Pelo amor de Deus, senão eu não vou aguentar mais essa música. Acabar enjoando, tá?
Eu já dei uma enjoadinha porque às vezes na live stream eu abro pra galera pedir música. Aí tem o Aquário lá, não sei se vocês conhecem, né? Que joga com a gente lá, que o tempo todo pede essa música. Aliás, se você estiver vendo esse vídeo aí, para de pedir essa música toda hora, véi. Não tem como, cara. Eu ouço essa música, lembro do Aquário. Tá? Cara, da hora, velho. Nossa, tá muito bonito esse jogo, velho. Que absurdo. Ele tá rolando, né? 60 aqui, FPS tops. Ah, legal. Aí, agora já é outra musiquinha, hein, galera. Tem que lembrar de centralizar a câmera, cara. Destaque as raízes de árvores. Jogue um filhote de Nidhogg, parasita na raiz de uma árvore demoníaca para prosseguir. Procure por perto. Eu não tenho no caso, né? Bom, tem mais um. Overture. Ops. É, eu acho que achamos, galera. Coisinha bonita. Então, filhote parasita. Alimenta-se das partes fracas de. Que. Nossa, eu não vou tentar ler isso aí, velho. Mas enfim, vamos lá. Isso aí que vocês leram. Mas enfim, galera. Mas vou tentar trazer aí, galera, o Devil May Cry 1, 2, 3 e 4, né? Pra dar uma relembrada também, né? O jogo, aliás, eu nunca zerei o 4, velho. Então vai ser bacana aí. Até porque tem o Nero, né? Lá também. E... Bom. Beleza. Então vai ser uma boa oportunidade aí de tá... Já aquecendo, né? Pro Devil May Cry, que vai lançar já em março do ano que vem, né? Isso vai ser ao vivo, depois provavelmente traga pro YouTube, né, as séries. Mas pode demorar um pouquinho, mas nas live streams vai rolar, tá, galera? Então já segue aí, mano, twitch.com/sinxplaysbr, mesmo nome aí do canal. E é nóis, tá tocando telefone aqui, vou atender o telefone. Ó o telefone. Guess the phone still works. Beleza, velho. Nossa, muito foda essa van, né, cara? Ah, o furgão da Nico no jogo completo para trocar os orbes vermelhos por talentos e itens. Não disponível na demo. Ah, que pena. Mas tudo bem. Bom. Então só chamou aqui só pra fazer gostinho aí na gente, mas não vai poder usar, então. Então tudo bem, vambora, galera. Cara, eu tô impressionado, velho. Com os gráficos do jogo, cara. Tá bem bonitão. Caralho! Somebody call a doctor? Human! I
Sorry to disappoint you. Hey, you happen to see a guy around here? About this big, uses a cane? I was supposed to meet him. Did you snack on him? Your blood is a very precious sacrifice. Eating you would do me no good. I must have every last drop to rule the underworld as king. King? You? I don't know. I mean, you're a big guy and all, but you seem more like a knuckle-scrapping fart in the wind than anything else. No offense. Do you know who I am? I shall show you the wrath of the mighty Goliath! O Golias, galera, bom. É, cara. O Golias, né, não sei. Cara, e aí, galera? Chegamos aqui no boss, velho. Ixi, ó, rapaz. Vamos lá, mano. Mano, eu tô apertando o RB pra desviar, velho. Por causa do... Nossa, apertei B agora também. Ui. Porcaria, viu? Tô apertando RB por causa do Darksiders 3 que tava jogando recentemente. Inclusive tem série completa aí no canal já, galera. Ai, ai, caralho, velho. Porra, velho. Tô tomando um couro aqui. Não sei se explodir isso aqui vai dar um adianto aqui, mas... Uou! Caraca, velho. Nossa! Eu não vi essa luta completa ainda, não sei se rola na... Bom, galerinha, vamos lá enfrentar de novo o bicho aqui, né? Dessa vez eu aprendi aí uns esquemas, aprendi até a desviar aqui, que eu não tinha visto, né, cara? Tem que segurar o RB aqui e apertar o A, né? E também aprendi a acelerar aqui a nossa arminha pra ficar mais forte, né? Mas tem, em vez de ficar segurando, que nem eu tava fazendo, tem que ficar apertando, acelerando que nem moto, tá ligado? Assim, mais ou menos. Você pega... Cadê? Dá pra dar dois golpes se você colocar no... Aí só dá pra encher dois, né? Por enquanto. Ó, fica apertando, ó. Aí ele vai enchendo, tá? Que nem moto o bagulho. Muito top. Acho que é isso que aprendi. Vamos ver agora se consigo, né? Derrotar o bicho aí, mano. Não consegui, fudeu. Tá, beleza, galera. Vamos lá, mano! Sim, talvez eu vou. Sorry, I'm about to kill. Ó, aí tem essa esquivinha tops, né? Vamos ver. Opa! Olê, olê! É, e agora? E agora? Vem, safado. Aqui, aqui, ó. Quando... Ai, caralho. Pô, fui querer mostrar um bagulho e me lasquei, né? Ó, mas dá pra gente dar o ganchinho aqui. Opa! Errou! Acho que dá pra gente fazer no ar também, né? Mas... Tem esse pulinho. Opa! Ai, achei que ele já... Nossa, confundi um bagulho aqui, mas beleza. Ops! Vamos lá, galera. Vamos engraçar esse pulo. Ai, pegou, mano. Fudeu, galera. Ops. Vamos lá. Da outra vez lá que ele engoliu a gente, eu acho que eu tinha que ter o Devil Break, né? Pra estourar nele. Então acho que dessa vez aqui eu acho que eu vou ter, mano. Vamos ver se é isso mesmo. É isso mesmo, galera. Quer dizer, não sei ainda.
Toma, toma, toma. Tá tomando muito pouco dano, né, velho? Eu vou batendo aqui, velho. É isso mesmo. Beleza, galera. Ai, carai, não. Ó, avançamos um pouquinho, hein? Mas eu tô preocupado com life aqui, velho. Toma aí, safado. Ai, carai, não. Ih, cara. Ah, nossa, pegou mal longe. Nossa, sorte que a gente tava no ar agora, hein? Vamos lá, vamos arregaçar, galera. Mas meu life tá muito baixo. Toma! Ó, oh, demônio! Ai, carai! Beleza, galera, vamos arregaçar. Ah, não! Ai, velho, por muito pouco, galera. Caraca, velho. É, vou ter que voltar aqui de novo. Putz! Nossa, mano, mas tô gostando, cara. Tô curtindo, velho. Ó, essa vez que a gente já chegou aqui, já foi mais top, mano. Aí eu tenho que voltar desde o início. Ah, galerinha, aprendi a provocar aqui no jogo. Tem um botão pra provocar as ideias, cara. Muito foda, mano. É, aqui eu achei um botão pra provocar. É isso que eu disse. Ó. Bom, enfim, galera. Vamos lá. Acho que agora eu tô confiante, hein, mano. Vamos lá, vamos lá. Bora. Foda que volta no início, né, cara. Isso aqui tá mais complicadinho, mas... Vamos lá, vamos ver se agora eu passo, galera. Vamos lá, regoço. Só não posso tomar dano besta aqui, ó. Tipo agora, ó. Ai. É que eu só esquivo pra direita também, né? Tô tipo Garrincha. Olha lá. Oh, meu Deus. Ah, não, cara. Para de nubar. É, tô pedindo um bagulho meio impossível, né, galera? Mas... Aí, beleza. Não tomei dano aqui, galera. Já é um avanço. Só no tobinha, só no tobinha. Não! Não, esquiva, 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 esquiva. Ficar no ar não tá sendo uma boa, velho. Beleza, escapei. Não, velho. Sem tomar o golpe besta. Beleza, desviei, desviei. Vamos lá, galera. Acho que estamos indo bem dessa vez, hein, mano. Tá, detonar aqui, beleza. Vamos lá, galera. Toma, seu puto. Apocalipse. Nossa, acabei de ver a orbe de vida ali. Eu não acredito que tinha orbe de vida e eu tava vacilando, velho. Não, quase que eu fui pra cima do bagulho, tá ligado? Nossa, tô arregaçando agora, filho. Como que eu destravo a mira nele, velho? Cadê? Tem life aqui, ó. Porra, velho. Olha eu vacilando. Não vacilei. Toma, seu vagabundo.
Eita porra, isso é ruim, isso é bad. Errou. Mano, tô rei da esquiva agora, véi. Cê é louco, aqui é Bloodborne na veia, véi. Ih, rapaz, isso não é bom. O que você vai fazer? Ah, não! Se ele me sugar, eu tô fudido. Não, peguei orbe de vida sem querer. Ah, não, galera. Não, velho, por que que eu não guardei bracinho? Ah, tomara que eu não morra, velho. Não morre, não. Nero! Ah, tá, não morri, mas eu peguei a orbe de vida lá sem necessidade, sem querer. Tá, explosão galáctica. Vamos pra longe. Ah, galera. Que bosta, velho. Será que tem outra orbe por aí, mano? Bom, tem um bracinho aqui, né? Dessa vez eu vou guardar, velho. Oh, acho que nem vai precisar, hein, mano. Acho que nem vai precisar, hein, galera. Hoje sim, hoje sim. Vai. Ai, filhão! Isso! Caralho, que foda, mano! Ah, meu Deus do céu, eu quero jogar esse jogo. Hoje sim, galera! Caralho! Ó, peguei um A, mano. Tá bom, né? Tá bom, né? Caralho. Nossa, que jogo da hora, velho. Eu tô muito empolgado. Quero muito jogar esse jogo versão full. E quero que vocês acompanhem aí comigo, tá, galera? Que vai ser muito pica. Devil May Cry is back. É, mano. Nossa, cara. Da hora, galera. Pô, foi dificinho, velho. Mas também porque tive que voltar lá desde o início, né, velho? Então, caraca. É isso aí, ó. Edição Deluxe veio com a edição, inclui 5 novas armas para baixar, além de 12 temas de batalha, vozes adicionais, cenas filmadas e mais. Cara, vou pegar essa aí pra trazer essas cenas filmadas aí, né, mano? Então é isso, galera. Esse foi, então, o Devil May Cry, a demo, já disponível aí no Xbox, tá? Pra vocês baixarem de grátis. E espero que vocês tenham curtido o vídeo aí, mano. Muito da hora, cara. Eu tô muito empolgadinho pra jogar esse joguinho aí. Quando sair, mas só em março do ano que vem. Puta que pariu, mas... Beleza, galera. Valeu. Não esquece de deixar o like. Ativa o sininho aí, velho. Beleza?